Pessoal, bom dia. E hoje eu vou falar sobre que eu recebi uma mensagem aqui falando de Laís. Laís é de São Paulo. Muito obrigado pelo carinho. Ela disse: Diego, por favor, faz um vídeo falando sobre o bilhete único. Especial, bilhete único. Quem não sabe, bilhete único é especial para pessoa com deficiência lá do estado de São Paulo. Lá do estado de São Paulo. Bem, o bilhete único faz online, é pela internet. Pela internet. Eu vou deixar até aqui, vou deixar até aqui embaixo o site que você tem que entrar para fazer. Bem, você falou aqui também o médico aqui Paulo, como faz para pegar o laudo que do médico específico. Bem, o laudo tem que ser pegado pelo médico, mas da sua área, da sua deficiência. E você não especifica aqui qual sua deficiência. Você não especifica aqui se é física, motora, se é intelectual, autista. Você não especifica aqui. Mas um médico tem que ser, se você tiver um médico da sua confiança, melhor. Mas tem que ser um médico especialista na área da sua deficiência. Na área da sua deficiência. Não é qualquer médico, entendeu? Não é qualquer médico que vai dar um laudo para você. E também você não vai em qualquer médico. Tem que ser um médico especialista na área da sua deficiência. Você não especifica aqui a sua deficiência. Qual é a sua deficiência? Você não especifica aqui qual é a sua deficiência. Então, eu não sei, Raiz, qual é a sua deficiência. Mas tem que ser um médico primeiro da sua confiança. E segundo, tem que ser um médico especialista na área da deficiência. Especialista na área da deficiência. Que pode assinar esse laudo médico. Se você ainda não tiver o seu laudo médico, faça. Vá em qualquer médico, que ele vai te consultar e vai justamente vai dar seu, como é que chama? O seu laudo. Qual sua deficiência? Porque você aqui não especifica, como eu falei, você não especifica aqui a sua deficiência. Que tipo de deficiência você tem? Tá bom? Se você puder lá mandar pra mim qual o tipo da sua deficiência, escreva aqui embaixo do vídeo, tá bom? E é isso, pessoal. Muito obrigado, Laís. Muito obrigado de São Paulo. Agradeço muito a você. E qualquer dúvida, qualquer sugestão, qualquer opinião, fique à vontade. Pode escrever aqui embaixo do vídeo. Fique à vontade. E é isso, pessoal. Curta, se inscreva nesse canal, que é muito importante.